Olá amigos do canal, mais vídeo para vocês. Hoje estamos aqui com uma Space Fox, como vocês viram no vídeo anterior. Esse carro, que acontece aqui, não consigo dar um exemplo nesse aqui para vocês, mas por exemplo na roda de trás, quando a gente girava, claro que o carro andando, a gente conseguia escutar a ressonância aqui do rolamento danificado, tá? As rodas traseiras a gente fez a verificação, não tem necessidade de fazer substituição, porém os dois lados dianteiros foram substituídos por conta do desgaste, tá certo? Aqui são peças novas, originais, tá? Precisando fazer essa manutenção do seu carro, entre em contato conosco. Estamos à disposição com o melhor custo e qualidade do mercado. Um abraço, até o próximo vídeo.